vocês num lugar especial aqui na cidade de Araras, um lugar mágico. Antes de mostrar o ateliê, a gente tem que mostrar a praça, porque a praça é a coisa mais sensacional do mundo, gente. Vocês estão preparados para ver essa beleza? Já estamos vendo algumas coisas, hein, amor? Amor, eu acho que agora tem que abrir a câmera para eles verem assim, ó. Eu abri? Vamos lá, então. Olha, aqui já tem um portal. Olha que lindo. Eu falo que aqui é como se a gente estivesse visitando São Tomé, né? Porque é tudo colorido, tem um monte de coisa ao mesmo tempo. É muito lindo. Assim, tem tanta coisa pra ver. Vamos começar dali, amor, ó. Vamos. Olha só que belezinha. Olha esse jacaré. Ah, é, tem jacarézão aqui. Olha o tamanho dele. E, amor, sabe uma curiosidade também? Que a primeira escultura que eles fizeram nessa praça aqui, que eu fiquei sabendo, foi uma joaninha. Agora, qual joaninha que foi a primeira? Eu não sei. Olha o tamanho dessa joaninha. Ai, é linda, né? E a avó falou que gosta muito de coruja. Minha avó gosta muito de coruja. Olha só aquela azulinha. Olha que linda! Ela não veio ver ainda. Daqui a pouco ela vai conhecer aqui também. E, amor, uma coisa interessante pra falar, que a gente conheceu o Cimento Bento, acho que faz uns 2 anos atrás. Faz uns 2 anos, isso. E aí a gente veio numa visita pra Araras, né, pra visitar meu pai, minha família e tal. E aí falaram, falou assim, gente, vocês têm que conhecer o Cimento Bento. Que lá são os artistas que eles fazem umas esculturas. Exatamente. Lindas e não sei o quê. Eu falei assim, nossa, mas eu nunca ouvi falar no Cimento Bento. E, gente, quando eu cheguei nessa praça... Foi amor à primeira vista, porque é tudo colorido, é tudo lúdico. E é interessante que eles falaram pra você que são umas esculturas que dá pra brincar assim? Tipo... Exatamente, porque assim, ó, geralmente a gente vê arte, né, um ateliê de arte, a gente tem que tomar cuidado pra não quebrar as coisas, né? Agora aqui, você pode trazer a sua criança, por exemplo, amor, vem aqui, ó. Ok. E você pode bater uma foto, olha essa escultura, que legal. Senta aí na joaninha, amor. E a criança pode sentar, pode interagir com a arte, minha gente. Eu acho isso muito legal, né? Super legal isso. Nossa, lindo. Amor, sabe o que eu vi ali atrás? Aquela geladeira. Ah, tem uma geladeira. Aquela ali, será que tem comida ali dentro? Eu acho que tem comida, hein? Vamos lá ver. Vamos comer. Ai, eu não acredito, minha gente. Olha, tem uma galinha aqui. Eu vou passar embaixo da galinha. Passa aí, amor, embaixo da galinha. Os ovos. Os ovos da galinha. Ah, meu Deus do céu. Vamos ver. Ih, ah, não. Ah, meu Deus. Não, eu vou passar então. Ah, você vai, com certeza. Eu vou passar. Peraí. Ah, meu Deus do céu. Peraí. Ai, meu Deus do céu. Ixi, Maria. Olha só. Meu Deus do céu. Vamos ver essa geladeira, ó. Bibliotequinha O Cimento Bento. Olha só. Tem alguma coisa no freezer? Será que tem no freezer? Temos coisas aqui, ó. Emprestar, doar, trocar. Tem livros aqui. Que legal. Vamos ver aqui na parte de baixo, que talvez tenha mais, né? Verdade. Nossa, quanto livro. Meu Deus do céu. Tem livro que não acaba mais. E é muito legal isso, né? Pra incentivar a leitura das crianças e tal. E até da gente mesmo, né? Sim, claro. E eu vou levar um livro depois, amor. Escolhe um bem legal, tem um monte, ó. Que bacana, então tá bom. Da hora, né? Ô amor, vamos mostrar agora. Ó, ali vai ser feita uma coisa que eu não posso falar o que que é. Mas, ó, vamos mostrar agora. Olha que legal aquele São Francisco ali, ó. Ele tá meditando. Vamos lá ver? Tem o São Francisco meditando. E, amor, aqui só pode pisar... Ai, gente! Alô, nossos amigos! Mágico Cadu e assistente Tainá, chegaram. Vamos andando nas pedras agora, vamos andando nas pedras. Não pode sair das pedras, não pode. Aí, ó, não onde estamos chegando aqui, não onde estamos chegando. Meditando! O São Francisco meditando. Olha o pezão dele. Olha, que legal, mas depois a gente vai conversar com os meninos, os criadores aqui do Cimento Bento, para entender melhor um pouco dessa história, por que São Francisco de Assis, por que essa praça tão bem cuidada. Vamos mostrar mais alguma outra coisinha ali do outro lado, amor? Vamos. Agora que vocês já viram a praça, vamos conhecer o ateliê. Tá dando para ver que bonito que é, amor? Tá dando para ver inteirinha a fachada. Tem escultura de São Francisco, aqui já temos cachorrinhos. Vamos entrar pra gente conhecer o que tem lá dentro, hein? Olha que lindo, né, gente? Parece que tá entrando num mundo de contos de fadas. Deixa eu mostrar aqui primeiro, amor, ó. Sim. Ó, tem esse São Francisco aqui grandão, que tá parecendo um anjinho. Verdade. Tem aquele gato grandão, ó. Tá muito legal. Vamos lá. E aqui, ó, olha o tamanho desse São Francisco aqui, amor. Não, ele é gigante. É gigantesco. Quantos metros ele tem? Eu acho que tem mais de 4,5 metros. Ô, louco. Mais de 4,5 metros. Olha, gente, que grandão. Olha o pezão dele, eu gosto do pé dele. Olha aqui dentro, que legal.
Olha só, tudo colorido, minha gente. É muito bonito, né? Muito lindo. Aqui em cima tem um monte de planta. Dá a impressão que eu tô entrando dentro do Castelo Rá-Tim-Bum. Parece, né? Parece. Olha só. Ah, o chão também é diferente. Diferente. Ô, amor. Oi. E também uma coisa legal, que os meninos estavam falando que acontece uma festa aqui, né? Ah, é verdade. Todo é o dia de São Francisco, dia 4 de outubro, eles fazem uma festa aqui, vem o padre fazer tipo uma missa, né? E pra abençoar, né, as pessoas que estão aqui, os animais, as pessoas trazem os animais. E sempre rola essa festa no dia 4 de outubro. Então, se vocês quiserem participar, sempre eles divulgam essa festa, o horário certinho, lá na rede social deles. Eu vou deixar a rede social aqui embaixo. Depois vocês sigam eles, tá? Pra vocês ficarem por dentro de todas as informações. Uhum. E olha que bonito, olha essas esculturas aqui. Olha esse sapinho, Joaninha. Não, olha isso, gente. E vocês estão reparando que cada uma tem um olho de uma cor, né? Sim, amor. Depois eu vou perguntar pros meninos o porquê disso. Eu quero saber. Olha o São Francisco. Olha o pezão do São Francisco. Eu gosto muito do pezão dele. Olha que lindo. Olha, então, essas peças aqui, elas são para vender, né, amor? Isso, a pessoa pode adquirir se quiser. É só escolher e pode encomendar também. Às vezes a pessoa fala assim, ah, eu queria um São Francisco sentado em tal lugar. Eles vão fazer de acordo com o pedido seu, entendeu? E olha, tem Jesus também, ó. Tem quem Jesus. Quem gosta de Jesus, né? Jesus meditando. Tem a Santa Gertrudes. De Niveles, é isso que fala? De Niveles? É protetora dos gatos. É, dos gatos. Eu achei super bacana isso. Tem a Nossa Senhora. Tem. Olha que bonitinho, mano, essas aqui. Olha. Ah, olha só que gracinha. Ah, é tudo muito bonito, né? Caprichoso. Olha, amor, pequenininho. É uma coisa mais linda que a outra. Ah, eu sou suspeita. Aqui tem a Mãe Natureza com os bichinhos. Sim. Ali também. Olha, olha aqui, olha o detalhe desse degrau, amor, que legal. O chão, amor? É, uma margarida, não é? Eu acho que é uma margarida. E a porta? Agora que eu tô vendo essa porta, eu não tinha visto. Olha, olha lá. Aqui. Tem o Franciscão. É. E a tartaruga, que é o degrau. É, olha, que legal. Agora que eu vi. Aqui é um lugar que cada vez que você olha pra algum lugar, você vê uma coisa diferente. Então, assim, você tem que vir com tempo. Não venha, assim, com pressa, tá? Venha pra apreciar. Arte é uma coisa pra você apreciar com calma, tá? Então, sim. Venham aqui, vamos. E tem mais coisa, não acabou, não. Tem, amor. Olha essa quantidade de pincel aqui. Olha só. Ela sai daqui e forma esse arco, olha. Um arco de pincel, coisa mais linda do mundo. O Ganesha ficou apaixonado, né? O Ganesha não sabia pra onde ele olhava, porque tinha tanta coisa pra ele ver. Olha aqui essa parte. Olha só. Olha só. Olha aquele São Francisco no garrafa de vinho. A gente tem essas garrafas na nossa parede de barro, ó. É mesmo. É tudo muito bonito, né? Muito bonito. E aqui tem um cafezinho, ó. Tem um café. Aos sábados, acho que a partir das 10 da manhã, ele serve um cafezinho também, hein? Você vir, conversar. O cafezinho. Ai, gente, assim, eu sou suspeita pra falar. É um ambiente, assim, oh, tranquilo. Senta tem, lá, amor. Tem balanço. Ó, vou sentar aqui, ó. Vou sentar aqui, ó. Tem balanço. É a melancia, amor. É a melancia. Senta aí. Vou sentar aqui, ó. Eu filmo você aí. Ó. Nossa. Ó, chato lá e eu aqui. Uhul. É muito bonito demais. Oi, amor, aqui tem aquela suculenta. Agora eu gostaria de saber de vocês aí, ó. Porque tem gente que me falou que é um nome e tem gente que falou que é outro. Essa suculenta aqui, ó. Olha o tamanho desse São Francisco aqui. Nossa, ele é grandão também. É gigante. Olha só lá em cima, gente, ó. Essa suculenta aqui, já me falaram que o nome dela é rabo de gato. Porém, outras pessoas me falaram que essa suculenta aqui é rabo de macaco. Então eu gostaria de saber de vocês. Depois vocês deixam nos comentários aí pra eu saber como é o nome dessa suculenta. A gente tem em casa. Tá desse tamanho, né, amor? Tá pequenininha. Me falaram que ela gosta de sol e água uma vez na semana só, pra ficar bonita assim. Então, depois vocês falam aí o nome dela. Qual é o próximo passo do vídeo? Não sei qual é o próximo passo do vídeo. Eles vão conhecer os meninos. É verdade, minha gente. Então, vamos conversar com os criadores aqui do Cimento Bento e saber um pouquinho da história deles. Bom, gente, acho que a gente pode começar, então, do começo, né? Vamos falar um pouquinho, então. É até uma pergunta um pouco filosófica, mas eu gostaria que vocês falassem quem são vocês. Fala você. Olá. Eu sou o Renato de Pinho. E eu sou o Eduardo Trova. E nós somos do Ateliê O Cimento Bento. É um ateliê de arte que fica no interior de São Paulo, em Araras. Legal. E a Paçoca e eu somos apaixonados, né? Como vocês viram aí as imagens que a gente já fez aí um pouquinho antes da gente começar a conversar com vocês. E eu gostaria de saber como que foi a ideia, assim, ou aquele momento de criação
O que aconteceu para vocês criarem esse ateliê? Porque ele é meio diferente, né? A gente viu assim que tem muita imagem de São Francisco de Assis, e uma coisa que sempre me chama a atenção é que ele sempre tem um olho de cada cor, um verde e um azul. Então, como que foi assim o momento da criação desse espaço e o porquê da imagem de São Francisco de Assis? É, na verdade, a gente sempre quis ter um ateliê, né? E a história é meio longa. Fomos morar fora do Brasil e ficamos lá trabalhando com as esculturas, com santos. E aí conhecemos Assis, depois a gente vai contar a história porquê do olho. Uhum. E aí a gente sempre quis ter um ateliê nosso que pudesse, que as pessoas pudessem vir e conhecer a arte, né? E ver o nosso trabalho. E aí chegando em Assis, né? Na verdade, aconteceram várias coisas, né? Porque como a gente também, como tu falou, a gente morou muito tempo fora, a gente queria criar um ateliê que atendesse a nossa necessidade profissional e a nossa necessidade de mostrar a nossa arte. Então, esses tempos que a gente passou fora do Brasil, a gente trouxe muita inspiração para cá, entendeu? E uma delas é o olho de cada cor, que grande parte das nossas esculturas são um olho de cada cor. Por quê? Porque nós fomos para Assis, na Itália. Ficamos perdidos, né? Ficamos perdidos no Termini de Roma. Nossa! O Termini de Roma, que é uma estação lá de trem, é uma loucura, gente. É, a gente pediu para tudo lá. E o italiano, não sabe, eles não falam inglês. É mais fácil falar em português com eles. E a gente já tava quase na hora do trem sair, a gente tava assim, perdidaço. Não, a gente não sabia onde comprar, a gente não sabia como é que era. Aí a gente avistou um franciscano, aí a gente falou assim, nossa, certeza aquele franciscano ele vai para Assis, né? Porque tudo vestido de São Francisco. Pedimos para ele saber como é que a gente faz para ir para Assis, aí ele levou a gente. Ele não deixou certo, segue, né? Me segue que eu tô indo para lá e tal, não sei o que. A gente comprou o bilhete e tal, sentamos lá, quando fomos num trem, sentamos quase de frente para ele, ele tirou o capuz e ele tinha um olho de cada cor. Nossa, e eu corri, a gente se olhou... E a gente olhou, nossa! Nossa, pensamos a mesma coisa, vamos fazer escultura, um olho de cada cor. É como se ele estivesse levando a gente para São Francisco, para visitar o santuário de São Francisco. Que legal, e você foi a primeira vez que vocês tinham ido lá, então, nesse santuário, vez, né? Primeira vez. Conhecer a terra de São Francisco, né? Onde nasceu tudo. E essa homenagem a esse fradinho, ele já deve ter morrido, né? Porque a gente faz São Francisco desde Campinas, que a gente fazia a feira no Cambuí, né? Há quanto tempo vocês já fazem? Nós já uns 99, 20 e poucos anos. E São Francisco anos. É um santo, ele é muito legal, porque ele é mais light, ele é protetor dos animais, então é uma pessoa que realmente vive, existiu, né? Ele fez o bem, ele deixou tudo para servir os pobres, então é uma história muito bonita e a gente gosta muito da história dele. É uma história inspiradora, né? Sim. Eu acho que todo mundo tem que ser um pouquinho São Francisco, né, hoje em dia. Sim. Porque a empatia é uma coisa que tá faltando bastante, né? Eu até falo para as pessoas que às vezes falta o ser humano ser mais humano, né? Parece que hoje em dia as pessoas estão muito robotizadas, né? Sim, e essa questão da empatia. Materialista. Pessoas deixaram de ter o valor, né? Às vezes... Pessoas buscam preço em vez do valor. E o simples, às vezes, não tem mais valor, né? A gente esquece de dar valor para o simples. E é tão valioso, né? O simples é tão valioso. Realmente. Então, pelo que eu entendi, esse encontro com esse... como que fala quando a pessoa é devota de São Francisco? É devoto São Francisco. Já definiu, já. É esse encontro com esse monge, então, foi como se fosse, assim, um divisor de águas, né? Porque parece que abriu o mundo, né, pra vocês. E o legal é que foi que os dois pensaram no mesmo, né? Tiveram a mesma reação e tudo mais. E as estátuas, a gente pode chamar de estátuas que vocês fazem? As esculturas. As esculturas, né? Sim. As esculturas que vocês fazem, a gente tem curiosidade de saber por que que os pés delas são grandes. Então, tem um motivo para mais segurança, né? Nós fizemos um pezão para ele ter mais firmeza. Sim, sim. Uhum. E esse foi o primeiro, né, motivo por isso. Só que depois a gente achou legal, né? E ficou engraçado, sim. E começou a aumentar mais. Então, já que o pessoal começou a reparar bastante nisso também, então fizemos o pé grandão, inchado, assim, né? E pensamos também, como São Francisco andava muito descalço... Ele andava muito descalço, os pés dele inchavam bastante. Ficava machucado, né? Também, e aí a gente resolveu fazer essa homenagem também para ele. Que legal. E uma outra curiosidade também, que o São Francisco, porque a gente faz às vezes o São Francisco branco. Olha! Vestindo com a roupa branca. Com a revista branca.
O São Francisco Branco é quando ele já era o São Francisco, porque antes era o Giovanni, né? Uhum. Ele era o Giovanni, ele era uma pessoa que trabalhava pelos pobres e tal, ele não era reconhecido. Quando ele era São Francisco, quando ele ficou doente, né? Porque ele tratou da lepra, né? Ele contraiu lepra também, né? E ele ficou doente, e os doentes na época vestiam branco, né? Nos hospitais. Sim. E a gente também homenageia o São Francisco já, São Francisco mesmo, já era o santo. É, de branco, porque quando ele tava já nos últimos dias de vida. É, e o Renato falou uma coisa legal, porque o nome dele era Giovanni. Sim. E aí, o apelido era Francesco, que era o pequeno francês. Então, aí ele fundou as ordens dos franciscanos. E por isso, os franciscanos é por conta de São Francisco. Que interessante, legal, gente. Né? E o processo de criação dessas esculturas demora, em média, quanto tempo? Depende. Uma escultura média. Uma hora e meia, 2 horas. Uma hora e meia, duas horas. Para uma fase. São várias fases, né? Sim. Quais são as fases? Por exemplo, quando a escultura é muito grande, na verdade, a gente faz em um dia uma só, né? Uhum. Ou média, umas 3, 4, 5 médias, e as menores a gente faz até umas 10, né? Sim. Mas, por exemplo, se ela for muito grande, se tiver braços, né? Aqueles braços separados, uhum, né? A cabeça separada, a gente faz os braços e os braços e a cabeça. Num dia, o corpo no outro, depois a gente junta. Une tudo e depois coloca o pé. Então, na verdade, fica 3 dias, ficam prontos. E mais 4 dias para pintura. Para pintura. Vamos colocar uns 5 dias para uma peça ficar pronta. Mais ou menos. Mas a gente consegue fazer várias no dia, mas, né? É. Entendi. E vocês fazem sob encomenda também, né? Também, sob encomenda. Sob encomenda. E como que é o processo, assim, quando vocês vão criar? Vamos fazer uma escultura nova. Isso que eu tenho curiosidade. Isso é na hora. Tem uma amiga nossa que ela fala assim: olha, eu queria um São Francisco assim. Aí a gente desenhou o São Francisco e tal, bonitinho. Demos pra ela: ai, que lindo. Na hora de fazer, ela viu um desenho. Ainda bem que vocês planejam bem, né? É verdade. Sai na hora, não tem, a gente desistiu de desenhar. Como, porque depois, na hora que você tá fazendo, já aparecem outras ideias. Já aparece a ideia, você já põe um coração, já põe uma flor, já põe um... Nossa, isso tem muito a ver também com a Paçoca e comigo também. Porque o pessoal fala: nossa, vocês planejaram a casa de barro de vocês? Eu falo: olha, teve um projeto, mas ela não saiu igual o projeto. Mas graças a Deus não saiu. Não saiu. Porque é exatamente isso. No meio do caminho, a gente vai tendo ideias. Claro, os insights vão aparecendo e a gente vai mudando, vai modificando. Vai ficar melhor assim, assado. Exato. E aí o produto final dá certo, né? Tem uma amiga nossa que ela fala uma frase muito legal. Tem até uma música dela. Chama Bom Mesmo é o... É bom mesmo é o que acontece. Que legal, gente. E vocês, assim, se inspiram? Vocês gostam de fazer o quê? Assim, algo que vocês fazem que vocês têm novas ideias? Por exemplo, vocês gostam de dançar, ouvir música, ou um passeio? O que que faz vocês terem inspiração? Tudo. Viver. Tudo que a gente vê, a gente... Nossa, pode fazer... E é muito legal ver arte, né? Por aí, principalmente as antigas, né? Aquelas esculturas de mármore que tem. A gente vê em qualquer lugar, né? Lugares antigos, casas de culturas, exposições. A gente vê bastante vídeos de artistas. Então, é legal. Né? Vai unindo tudo, aí nasce outras ideias, né? Que legal. E a ideia de fazer o Cimento Bento aqui... Desde quando que existe o Cimento Bento? Cimento Bento desde Campinas, né? Desde Campinas. Mas aqui em Araras vai fazer 10 anos, né? Aqui em 10 anos. 10 anos. E chama Cimento Bento porque a gente estava um dia em Campinas, né? Trabalhando, não chamava Cimento Bento ainda. E teve uma reforma lá, tinha um saco de cimento, aí pegamos o cimento e começamos a brincar e nasceu uma escultura com cimento. Numa brincadeira. Porque a gente fazia escultura em argila. E aí a argila é mais complicado, tem que mandar... É que artista gosta de experimentação, né? Exato. Experimentar tudo. E aí o que aconteceu? Aí achamos o cimento abençoado. Então ficou o Cimento Bento, né? Naquele momento. É o cimento abençoado, o Cimento Bento. Que legal, gente. E é isso que eu sempre falo também pro Paçoca, né? Que a gente nunca deixa de ser criança. As brincadeiras só mudam e colocam mais regras nessas brincadeiras, né? Eterna quinta série. Eterna. Não tem como, eterna quinta série. E a ideia de vocês cuidarem? Porque a gente viu também no começo do vídeo que tem a praça, né? Então, o Cimento Bento, além de ser esse ateliê de arte, tem a praça também. Foi difícil vocês conseguirem deixar a praça nesse jeito? Teve ajuda de mais pessoas? Como que foi a parte da praça? Olha, ajuda não. Fomos só nós dois mesmo que fizemos. Fizemos uma joaninha, aí encheu de molecada em cima do joaninha. Falei assim: ah, Edu, molecada carente de, né, de cores, de... As pessoas subiam na joaninha.
Ai, vamos fazer um jacaré. Vamos a primeira, então, aqui, escultura na praça foi a Joaninha. É, porque a ideia nossa é mostrar arte, um ateliê, uma galeria ao céu aberto, para que todo mundo pudesse ver arte. Acessível, né? Isso. E a nossa arte é muito interativa, né? As pessoas podem tocar, montar, tirar foto, né? No começo fizemos tudo muito sozinho, agora hoje a gente tem o Johnny que ajuda a gente, né? Que tá fazendo alguma coisa. Que legal. E aí, então, é legal. E a gente tem muita ideia. A gente vai fazer o Cristo agora na praça, né? Então vai ter várias coisas legais ainda. E vários planos, né? Só que... Não era segredo, Cristo? Ih, olha lá! E qual foi a escultura que deu mais trabalho e levou mais tempo, assim, de se fazer? Eu acho que a escultura da frente, o do São Francisco, de 4 metros. Temos um São Francisco de 4,60 metros aqui na frente, né? Chamou a atenção até da Fátima Bernardes, que a gente foi lá. Sim. Né? Sim. E aquele deu trabalho. Sim. Aquele deu trabalho. Porque ele foi construído nos tijolos, assim. Sim. Tijolo quebrado, assim, pra ficar bem redondinho. Montando, bem arado. Foi um Lego. Fizemos os braços antes, né? Pra colocar os braços ali. Tem até uma foto nossa. E aí um dia a gente tava colocando a cabeça dele, né? Tava alto. Na mão, assim, ó. Vai! Aí passou um amigo nosso e ligava, não, peraí. Peraí. Aí pegou uma corda, uma rodana, fivela, assim, né? Uma fivela com uma rodana. Não, tem... Aí... Encaixou pra gente. Caiu duas vezes a cabeça e não quebrou. Olha só, o cimento é bento mesmo. É, o cimento é forte. Nossa! Sim. Que legal, gente. E então, só pra reforçar pro pessoal que quiser conhecer aqui o espaço de vocês, quais são os dias de funcionamento? A gente abre todo sábado, das 10 da manhã às 5 da tarde. Legal. E a praça tá aí, o pessoal pode vir a hora que quiser, né? A praça é aberta, 24 horas. Sim. Vou deixar o endereço aí embaixo para quem quiser conhecer, quem quiser dar uma volta, vocês estão todos convidados, né? Todos convidados mesmo, e todos são bem-vindos. Isso mesmo. A gente fala nos vídeos. Que legal, gente. Eu gostaria que vocês deixassem assim, uma mensagem para as pessoas assim que nunca apreciaram de perto uma escultura ou essa parte artística, que a gente está tão carente disso no momento que a gente está vivendo, né? Às vezes é tudo no celular, o dia inteiro no celular. Às vezes a gente deixa de se importar, né? Com essa parte mais sensível, né? Deixa de viver as coisas ao vivo para transformar aquilo num celular. O que vocês poderiam deixar de mensagem para a galera aí? Para os mais novos, mais velhos? Eu deveria falar antes, vou falar no final, né? Agradecendo a visita de vocês, né? Falando também que nós somos muito fãs assim, do canal de vocês, é sensacional. Dá vontade de sair pra lá e construir uma coisa na mão. Sim. É muito legal isso, a gente admira bastante isso. E falar que para as pessoas que gostam de arte, venham visitar a gente, para ver ao vivo o que é a coisa da cor, né, da forma. Principalmente para as crianças, né, quem tem filho pequeno. É muito legal a gente mostrar arte para uma nova geração, né? Para a gente ter uma humanidade mais justa, né? Mais humana. Mais coração, né? Sim. É isso. Não, faço as palavras do Renato também, que aqui todo mundo é bem-vindo, né? A gente sempre fala isso. Agradecer vocês também pela visita. E todos são convidados para vir para cá. É o ateliê aberto para todo mundo. Não paga ingresso. O pessoal liga para gente. Você é o ingresso. Não é nada, gente. E como disse São Francisco, né? Paz e bem. E vamos para frente. E todo mundo com muito carinho e amor, né? Que tá faltando isso. Que não legal. Esqueça de fazer o bem para as pessoas. Isso. Exato. Quando a gente faz o bem para alguém, parece que a gente se sente mais bem, né? Não importa quem, né? Só tem que fazer o bem. Né? Exatamente. Olha, eu também agradeço de coração. A Paçoca tá com o Ganeshinha dando uma volta ali na praça. Mas eu vou agradecer por ela também, que aqui em Araras, o Cimento Bento foi um local que a gente nem imaginava que existisse. E olha que a Paçoca morou aqui, né, a vida toda, eu morava na cidade vizinha, a gente nem imaginava que existia esse local. E quando a gente veio fazer uma visita aqui, a gente já morava em São Tomé e viemos pra cá, pra gente foi algo assim, falei, nossa... Parece que eu tô em São Tomé de novo. A gente teve a mesma sensação, sabe? A mesma energia boa, assim. É aquele acolhimento, né? Sim. Então, eu acho que aqui é um local que acolhe a gente. Então, eu diria que é um local de cura. Então, se você não tá num dia legal, fala assim, nossa, hoje eu não tô bem. Vem pra cá, vem dar uma volta. Vai lá no nosso bosque, a gente fala tomar um banho de floresta. Aqui você vai tomar um banho de arte. Venham pra cá, viu? Então, muito obrigado, pessoal, por nos receber. Vocês. Eu tava esperando por esse momento há muito tempo pra gente conversar e entender a história. Foi muito bacana. Gratidão por tudo, viu, pessoal? Um beijo pra vocês. Valeu!